Olá, tudo bem? Primeiramente, quero desejar um feliz ano novo, um feliz 2019. É mais um ano que se inicia, novas oportunidades, novos desafios, novos momentos de conquista, de realizações e também de aprendizados. E eu estou muito feliz em poder estar mais um ano aqui junto com vocês, junto com a Conecta Mais Web TV, trazendo conteúdos, dicas e informações para você. E hoje eu quero falar um pouquinho sobre como a gente pode aproveitar melhor o início do ano. Temos a opção então de fazer diferente, de fazer um ano melhor, de fazer um ano de conquistas, de realizações ou então de fazer um ano como tantos outros. Comumente as pessoas no início do ano traçam metas, objetivos, fazem planejamentos para percorrer ao longo do ano, conquistando seus objetivos. No entanto, algumas pessoas conseguem chegar no final do ano e ter esses objetivos e metas atingidas. Agora, tantos outros chegam em março e já nem mais lembram quais são as suas metas, acabam esquecendo. Talvez isso já aconteceu com você? Você lembra quais eram as suas metas do ano passado? Se você atingiu ou se não atingiu? E esse ano, você já traçou metas, já sabe o que você quer? Bom, mas não é exatamente sobre isso que eu quero falar, não. Eu quero falar sobre aquilo que você não colocou nas suas metas, sobre aquilo que você deixou de colocar como uma meta para você por acreditar que você ainda não é bom o suficiente para isso. Exatamente. Você já se perguntou, bom, eu não sou bom o suficiente para isso, então eu não vou fazer por enquanto. Eu preciso fazer mais cursos, mais treinamentos, eu preciso esperar mais um ano e mais dois até chegar a minha hora. Isso acontece muito com as pessoas, pelo fato de que elas acreditam que não são boas o suficiente, de que elas têm medo do julgamento das pessoas. Vamos trazer um exemplo para ficar mais claro para você o quanto esse pensamento de que você não é bom o suficiente é inútil, é um pensamento que não deve mais pertencer a você esse ano. Imagine um piloto de avião, ele iniciando a sua jornada. Ele começa com pequenos aviões. Ele vai adquirindo horas de voo até ter condições de assumir um avião maior. Depois de mais algumas horas de voo, ele vai tendo condições de crescer dentro da empresa e vai assumindo aviões maiores, pilotando até Boeings. Imagine que esse piloto esperasse muito tempo para começar a pilotar aviões. Se ele dissesse a si mesmo, eu primeiro preciso aprender a pilotar um Boeing para começar a pilotar aviões. Isso nunca iria acontecer, porque é a prática que vai te levar à perfeição, é a prática que te leva à excelência. Para você se tornar excelente, você tem que executar. Se você não executar, nunca chegará à excelência. Não adianta passar anos e anos estudando. Podemos perceber quantas pessoas que estudaram, fizeram mestrado, são formadas, têm PhD e não têm uma profissão, não têm experiência prática. Isso então não é suficiente para você se tornar excelente. Então, se você deixou de lado alguma coisa, deixou de colocar nas suas metas aquele sonho, aquela vontade que você tem, talvez de iniciar um projeto novo esse ano, de empreender, de mudar de emprego, de crescer profissionalmente, por acreditar talvez que não tenha condições, mude essa ideia, mude de opinião, tire esse pensamento, porque ele não vai levar você a lugar nenhum. Aliás, vai levar você, quem sabe, a andar de ré em vez de andar para frente. Então, se permita rever suas metas, se permita, se você não fez as metas, fazer metas e coloque no papel tudo aquilo que você deseja. E se você acredita que você não é bom o suficiente, comece a fazer, porque daqui a 5 anos você vai estar excelente naquilo que você começou hoje. E se você esperar, isso não acontecerá nunca. Pare de se preocupar com o que os outros vão pensar. Quem você tem que se preocupar? Você tem que se preocupar com você.
Você é a pessoa mais importante da sua vida e se você está contente, está se agradando com essa ideia, isso é o que importa. Afinal, é com você mesmo que você vai viver o resto da sua vida. Então, se você quer um ano novo, um ano de mudanças, você precisa mudar. Afinal de contas, um ano só é novo quando você muda, senão ele continua velho. Então, vamos fazer um ano novo mesmo? Agradeço, desejo uma boa semana e sucesso a todos.